ração aqui no rastro do porco. Pra ver o que dá. Dá uma corridinha nele hoje. Vamos. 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 O bicho tá dando sinal, pessoal. Olha lá. Vamos ver. Vai dar certo hoje. O lugar é meio ruim, só tá eu, o Marquinhos. Vamos ver. Subiu, eu tenho que subir lá em cima. Pula tudo. Vixe Maria. Tá na escuta, Zé? Fala, Marquinhos. Pode falar, Marquinhos. Cachorro, foi lá pro fundo? Caiu no banhado aqui, no banhado. Mas tá correndo já, Zé? Tá correndo. Será que não vai descer pra baixo não, Zé? Guardar um pouco pra ver, Zé, mas fica aí mais ou menos.
Não tá perto não, Zé? Vai logo. Aproveita o embalo. Zé, tô chegando na coação, Zé. Tô chegando na coação. Copiou, Zé? Tô chegando na coação.
ó, Zé. Marquinhos. Aí fez, Zé. Olha pessoal, eu marquei no controle aí. Olha um cachaça aí abatido, cadeladinha coou, tá no sol, cadeladinha tá aí, ó. Pensa num lugar feio aqui, cara. Meu Deus do céu, tá morto. Oi. Rapaz. Fala. Olha meu parceiro chegando aí, ó. Bicho animado, hein? A pé pra cortar mato não tem homem melhor não, hein? Olha o banhado como vem rasgando. Trem fez, Zé. Fez. Tá feio, Zé? Não. Até a sorobeira desgramada, né? Hã? O que é? Um porquinho? Cachaça, pô. É o cachação? É nada, porcaria. Queria fosse o famosinho lá, matador de cachorro. Meu vinho seco. Mas não é não. Cachacinho de 100 kg. Você trouxe facão não, maluco? Eu peguei. Aponta aqui. Quando não vai sair desse poço agora. Ali por cima é bom de ir. Aonde? Achei um caminho aqui por cima que é bom de vir. Eu tava dentro do mato, eu tracei o banhado. Vi uma claridade, uma estradinha ali, pô. Eu vim correndo. Fez daqui o Marquinhos chegar lá. Ê, Zé, tá duro sair uma porquinha, hein? Tá sobrando isso aí, né? Tá feio. Será que ficou mais porco na mandioca? Eu não sei. Tinha mais rastro lá, pô. Tinha um porco menor do que esse lá. Mas é um cachaço bom. Viu? É um cachaçinho bom, hein? Queria o afamado, velho. Queria o afamado lá. Mas, rapaz, esse porquinho deu um baile na faísquinha, rapaz. Derrubou ela e mordeu. Bichinho brabo. Peguei no vácuo. Cacei pra fora, Zé? Aí, pessoal, ó. Eu marquei no controle aí hoje. Matamos esse porquinho aí, ó. Cachorro acuou, eu vim e executei. Pensa num lugar feio. Vamos tirar ele pra fora agora. E vamos ver se nós cortar mais.